aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra, Alamontes Techniques. Hoje venho lhe dar algumas dicas de improvisação e lhe mostrar como eu penso, certo? Quando você está numa improvisação, vamos supor, mi menor, como está o backing track, pois é uma tonalidade muito confortável para muitos guitarristas, certo? Pois é uma das primeiras tonalidades que todo guitarrista começa a improvisar. Quando nós pensamos em mi menor, logo você tem o acorde de mi menor. Então você pode fugir do chavão da pentatônica no modelo de mi e passar para outro shape. Certo? Aqui você tente buscar grooves, certo? Elementos para que você transforme essa pentatônica em algo mais musical. Certo? Quando você ficar limitado, é interessante você colocar um arpejo. E o arpejo mais próximo seria o mi menor com sétima. Assim nós vamos somar esses dois elementos. Pentatônica. Arpejo. Assim você pode já trazer o shape que você se sente mais confortável. Certo? Agora nós vamos colocar outro shape de arpejo aqui, de mi menor, para ficar próximo desta penta. Agora nós temos dois shapes de pentatônica e dois shapes de arpejo. Certo? Nós já temos uma expansão de braço. Eu lhe aconselho agora uma escala maior, certo? A escala maior seria de Sol, pois o seu grau relativo é um Mi menor. Assim você tem uma expansão muito maior, onde você está pensando em dois shapes de pentatônica, dois shapes de arpejos e uma escala, certo? Maior. Certo, meus queridos? Espero que você tenha gostado dessa dica. São duas pentatônicas, dois arpejos e uma escala. Assim você pode trabalhar com poucos elementos e tirar um som bem legal. Então espero que você tenha gostado dessa dica. E se você quiser fazer o download deste backing track, você encontra aqui na descrição do vídeo, certo? Eu estou utilizando aqui uma Ibanez série AZ, lançamento da Ibanez. Uma guitarra muito legal. E desde já, se inscreva no meu canal, compartilhe, likes e tudo mais. Assim você me ajuda, eu te ajudar, certo? Estamos juntos e juntos somos mais fortes.